Salve galera, beleza? Galera, tô com um Sandero aqui na VS Garage. E o que acontece? O cliente estava se queixando de muito barulho na suspensão dianteira, né? Dei uma volta com o carro, realmente o carro batia muito. Era um barulho típico de terminal, pivô da bandeja, caixa de direção, né? Só que levantei o carro, constatei que na suspensão não tem folga nenhuma, né? De pivô, bandeja, caixa. Olha o problema aqui, galera. Ó. Ação do amortecedor aqui, ó, completamente irregular. E olha o barulho aqui, ó. Vocês vão conseguir ver, ó. Folga na haste, ó. Esse aqui era o barulho do carro. Então, galera, fica a dica aí, ó. O carro estiver batendo muito e não tiver nenhum tipo de folga na suspensão, desmonta o amortecedor, verifica se não há folga na haste aqui do amortecedor dianteiro. Beleza, galera? Fica a dica aí, ó. Valeu! E aí, galera, gostou do vídeo? Então curte e compartilha aí. Valeu!